Meu caro navegante, você pediu e a partir de agora vamos trazer diretamente do município de Cachoeirinha o chamado vídeo das vacas leiteiras. Antes da gente continuar com o vídeo pessoal, por bondade, deixe o seu like, o seu comentário também, para que o YouTube possa recomendar o nosso trabalho e assim a gente venha continuar com o mesmo. Não esqueça, deixe o seu like, o seu comentário também. O chamado vídeo das vacas leiteiras conta com oferecimento do Rei do Milho Distribuidora. Você que é proprietário de casa de pamonha, precisou comprar milho verde, é só falar com Davi do Grau. O Rei do Milho Distribuidora também está disponibilizando ração animal à base de silagem. Precisou, é só falar com Davi do Grau. Anote o telefone 99903-1865. A organização é de Zé do Milho. Também trabalhamos no oferecimento da BRS Capiaçu, o original da Embrapa, que agora também conta com o Curumi. Pedidos e informações com Paulo Brito. Anote o telefone DDD 83 99340-9904. A partir de agora, então, vamos conferir o chamado vídeo das vacas leiteiras. O rei da vacaria está aqui na feira de Cachoeirinha. O Elias tá pegado, né, Elias? Tá pegado, macho. Aí, olha aí. Vê que é filé aí. Luxo. Só top de linha. Olha, é muito aí. Quanto é essa, Elias? 7.500. Essa é a cria dela, é? É, não. É um bebê bom que tem aí. É um bebê bom. Isso aqui. Aí, olha ali, pessoal. Tá bonito o bezerrão? Tá 7.500. Ela produz quanto de leite, Elias? É uns 15 do dia, uns 15 de frio. Olha o outro aqui. Um 10 na escuma. Pra vender a moto, hein? 5.200. 5.200. É pra vender mesmo, pra vender hoje. Hoje é o queimão aqui hoje. Vai falando, Elias. Olha. 5 conto. 5 mil reais aqui, pessoal. 5 mil. Esse é Abraão. Certo. 7 conto. Esse é da Abraão. Certo. Esse aqui é minha. Oh. Tá de conta ali, Elias. Aqui, ó. 6.500. Quantas crias? Duas crias. Duas, primeira, segunda tia bonitona lá. Tá de conta bonitona? 7.500. O telefone de contato, Elias? 9669-1529. Tem que dizer que tem mais vacas, né? É, tem a variedade em casa. Acabei de ver as coisas. Tem de uma xícara a 20 litros. Esse é o Elias, pessoal. É o rei da vacaria. O DDD é 81 do telefone. A vaca tá bonita. É. E a cria da vaca, mais ainda, é um bezerro ou uma bezerra? É um bezerro macho, Tá de quanto a vaca? A vaca do aqui, a vaca do por 4.700 e acabou dar 4.500. Já botaram pegada aqui? Já botaram pegada aqui. E o freguês aqui de lado, o freguês aqui perto do freguês. Foi Antônio Dinel, foi? É, Antônio Dinel, tá por aqui. Tá negociando, né, seu Antônio? Tô negociando aqui com os meninos aqui. Vai conversando. Tá acordando um pouquinho pra ver que tá certo, né? É isso aí, pessoal. Tá aqui, a vaca tá bonita. É uma vaca de criação, né, cidadão? É, a vaca de criação, é. Tem quantas crias? Tem três crias. Três crias aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha, o bezerro é bonito, hein? Estão mexendo negócio aqui, né? O pessoal tá negociando. O vendedor tá conversando com o seu Tony Dinel. Eu acho que vai sair negócio, pessoal. Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado do município de Cachoeirinha. A feira acontece todas as quintas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. A negociação tá pegada, pessoal. O Levi tá aqui negociando a vaca, Levi. Tô olhando a vaca aqui para comprar, ver que dá certo, né? Tá de quanto aqui, vendedor? É 5.500 essa vaquinha. Tá parida, né? Paridinha. Boa. Produz leite? Ela, como ela é a primeira cria e ela pariu terça-feira, a gente desleitou ela ontem, então não tem como eu te dar uma base de quanto ela tá dando. Mas ela dá um leite bom. Uma vaca da sua criação. Isso. É uma vaca de procedência, né? Isso, vaca boa. Tem telefone de contato, amigo? Tenho. É DDD 011-977-83-5495. Caso você não venha vender em Cachoeirinha, as pessoas podem ligar. Pode ligar, fica à vontade. Se bem que o Levi tá dando uma olhada, é, né, Levi? Tô dando uma olhada aqui, a vaca dele é boa. Vai conversando. Vai conversando pra ver que dá certo, né? Mexendo o negócio, mexendo, né? Mexendo o negócio pra ir. Pra sair o negócio. É, pra sair o negócio, tem que ser assim. É assim, Levi. Bora mostrar aqui, gente. Olha a vaca. Olha aqui, ó. E o pessoal tá negociando já.
Na feira de Cachoeirinha, a negociação tá pegada, pessoal. Só novilha. A partir de quanto, Alcides? As 3.200 nelas. Uma pela outra? Uma pela outra. Um total de quantas? Tem 3 grandes e 2 pequenas. As pequenas é mais barata. A de quantas pequenas? Das 1.800 cada uma. 2.800. Um ajeitado, né? É. O telefone de contato, Alcides? 9752-9898. O DDD? 81. E para quem vai comprar, digamos, todas, tem a conversa? Tem, com certeza. Um chorinho, né? Tem. Aqui, pessoal, só novilha. Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado do município de Cachoeirinha. A feira acontece todas as quintas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. A vaca tá parida, pessoal. Essa é a cria da vaca. Já tem gente conversando por ali, né? Deixa ver quanto é que tá a vaca. Tá saindo por quanto a vaca, cidadão? 7.700. 7.700. É. É uma vaca que produz leite? Produz leite, é. Mas produz quanto? 12 litros numa tirada. A vaca tem quantas crias? Terceira cria. E essa é a cria dela aqui, né? É, o bezerrinho. Tá bonito o bezerro, né? Tá bonito. Tem telefone de contato? Tem não, só na feira. Tem que vir à feira. Tem que vir à feira. Falar direto com... Alexandre. Olha aqui, pessoal. 7.700. 7.700 é o preço da vaca. A vaca tá sendo negociada. A vaca tá solteira, patrão? Tá. Tá de quanto essa vaca? 2.700. É pra abate, é? Pra abate? Pra cria. Tá buchuda. Cria, né? Olha, tá buchuda? É. Olha aí, pessoal, já tá a prenha. É. O camarada compra uma e leva outro animal. É. De brinde, né? É. Só repetindo o preço? 2.700. Tem ajeitado, conversa? Tem. Só tem telefone de contato? 9473-9168. 81 ao DDD? É. Fala com? Rinaldo. O Rinaldo tá por aqui pegado. Olha lá, gente, 2.700. E tá buchuda, hein? Tá aí, portanto, meu caro navegante, a tradicional Feira do Gado do município de Cachoeirinha. A feira acontece todas as quintas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também.